I like how you woo. E mijar, velho. Não dá. Muito frio. Gelado demais da conta. Ai. Churrasqueirinha de inox tá ficando top das galáxias. Pininho de inox. Acompanha ali. Vou virar a câmera pra você ver. Colocar esse ferrinho aqui, que é o descanso da tampa. Olha, semi-inoxidável, né? Essa merece um puxadorzinho de madeira aqui, né? Merece, merece, pra ficar bonitinho. Depois nós vamos ver o preço dela. Não sei quanto é que nós vamos fazer. Tem bastante desses galão aqui, eu quero acabar com eles. Então eu vou fazer tudo churrasqueirinha desse corte. Já comprei um monte dessa grelha aqui, ó, de 50 por 30. Vou cortar aqueles latão tudo pra fazer tudo churrasqueirinha desse corte aqui, ó. Olha. Chique ou não é? Para pensar no bagulho que ficou bonitinho. Olha. Tá louco, velho. Não sei depois se merece uma madeirinha aqui na frente. Acho que merece, né? Uma tabuinha aqui na frente, fazer uma mesinha pequenininha aqui assim. Acho que merece. Merece, merece. E um puxadorzinho aqui de madeira, né? Madeirinha aqui assim. Ah, merece. Tudo de inox. Depois tem o pezinho pra ela ficar nessa altura. Não pode ficar muito alta também. Ela vai ficar mais ou menos assim. Tem desse tamanhozinho. Pô, alto, fica parecendo um... aquele bicho que só tem um zóio na testa, daquele desenho do Monster, tem aquele corpo redondo e com as duas perninhas fininhas. Fica feio, né? Eu acho melhor fazer ela com um corpinho mais pequenininho e mais baixinho. Vamos bater um papo? Fala, galerinha que curte os meus vídeos! Tá tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Bem demais da conta. Terminei meu serviço. Agora eu posso, né? Dá licença. Tomar uma zero. Tô fazendo uma churrasqueirinha de inox. Você viu aí? Deixa eu virar a câmera pra você dar uma olhada nela. Olha. Coisa linda. Hã? Você viu aí? Tô montando ela. Quero fazer ela bem bonitinha, bem acabadinha. Pra fazer um padrãozinho. E já vender tudo igual. Porque esse negócio de... me faz com o pé torto. Me faz com a tampa... e sim, me faz assim, me faz a... não, para com esse negócio. Fazer o bagulho já tudo igual, de um jeito só. Não, pelo amor de Deus, me dá dor de cabeça esse negócio. Ficar pensando, pelo amor de Deus. Mas e aí, como é que tá com você? Tudo bem contigo? Rapaz, graças a Deus aqui do nosso lado tá ótimo. Eu tô gravando aqui agora também com o celular aqui dentro de noite pra mim fazer um teste com esse celular maravilhoso que é o Android. iPhone, você me serviu muito até agora, viu? E ainda serve, tá funcionando, ó. Mas depois que eu comecei a usar o tal do Android, eu falei, não, iPhone não tá bom, não. Sério, velho. Não sei da sua opinião, eu vou falar da minha, tá bom? Primeira coisa, é o carregador do iPhone. Carrega por aqui. E você também escuta por aqui. Ah, tio Silvio, coloca o Bluetooth, pô. É o que eu já falei, o Bluetooth fica sem bateria e você fica com esse negócio aqui sem bateria também. Aí você fala, ferrou, e agora? Vou escutar como?
Bluetooth não tem bateria. O celular não tem bateria. Tem que carregar o celular. Não dá pra escutar no Bluetooth. Lascou essa parada aí. Então, eu não gostei. Quando eles mudaram a bagaça aqui, que é o mesmo buraco que carrega, o mesmo buraco que escuta, pra mim já foi uma merda. Eu falei, não. Tá errado esse negócio. Não gostei disso. Quantas vezes, velho? Eu vou deitar na cama pra fazer assim, pra vir assistir. Sim, vou ver agora o Alfredo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bateria não tem. Bluetooth, bateria não tem. E agora, como é que eu vou fazer? Esse negócio aqui é a invenção dos infernos que eles fizeram. Eu não gostei disso. Outra coisa, que esse negócio aqui dá problema também, que nunca... Ixi, dá uma raiva, né, velho? Você já deve ter passado por isso muitas vezes. O cabinho de carregar ele. Se não for o raio do cabinho, daqueles caro, original, tá na roça. Você vai lá na lojinha, compra aquele mais baratinho e coloca aqui dentro. Primeira vez ele funciona. Pzum. Chega uma hora que você enfia ele. Esse acessório não é acessório, não é compatível. Que merda, velho. Você olha no bagulho, é igualzinho. Pô, meu. Funciona, Zé Ruela. Não funciona essa praga. Dá raiva isso aí, hein? O Android já não tem esses problemas. Você encaixou ali, já era. Tá carregando, você encaixa do outro lado o fiozinho. Você tá escutando num fone ou no Bluetooth, do jeito que você quiser. A câmera, desculpa ser sincero contigo, mas o Android tá batendo de 10 a 0 no iPhone. Tá muito show. Eu não tô ganhando nada do Android, não. Rapaz, se a pessoa, essa empresa que fabrica o Android estiver vendo esse vídeo, falar assim, ô meu, você é o cara, velho, gostei do seu vídeo, você falou bem do nosso aparelho. Vou te mandar aí uns mil dólares. É, eu ia ficar muito feliz com esse negócio. Mas isso não vai acontecer. Mas tudo bem, o que eu quero passar é o seguinte, velho, que eu, na minha opinião, iPhone, não. E os aplicativos que tem nele também, que não tem aqui, é muito superior, tem bastante coisa maravilhosa. Aí eu tô com esse aparelho aí agora. O carioca que me deu ele falou assim, tio Silvio, usa ele só pra você filmar. Mas eu tô doido, mais doido. Tá coçando pra mim tirar o chip daqui, passar pra lá e usar ele pra mim poder fazer meu telefone já oficial. Mas, por que eu não fiz isso ainda? Porque eu uso esse aqui pra fazer transmissão ao vivo. Se o meu chip tiver ali, telefone toca, pronto, já arrebenta a boca do balão. Se eu estiver fazendo uma filmagem, telefone toca, já arrebenta a boca do balão. Então, infelizmente, eu vou ter que usar ele como uma câmera mesmo. Mas eu tenho um outro Android que eu ganhei antes desse, que também tá top. Então eu vou tirar o chip daqui, vou passar para aquele lá, vou usar aquele lá, porque só pra telefonar, pô. Alô, atender telefone, alô. Tá bom. E esse aqui vai ficar mais um encostado ali. Pensa num lugar fácil de ter celular nesse Japão, né, velho? É muito simples as coisas aqui, viu? Se você tá aqui no Japão, você vai querer comprar um celular, dá a impressão que é uma coisa absurda, né? Um celular, pô, desses iPhone, não sei das quantas. Não, você vai lá na operadora, os caras te dão o aparelho do jeito que você quer. Você vai fazer um contrato com a operadora, ficar lá com eles 2 ou 3 anos, você não pode sair dali. Pra mim tá ótimo, eu vou ficar aqui, tudo é igual, essa merda. E eles te dão um aparelho e você vai pagar mixaria por mês. 3 anos pagando um celular. Você pega um celular de 150 mil, vai dar 4 mil por mês. Pra nós aqui, poder aquisitivo do Japão, é uma mixaria, é um dinheiro que você... Não é dizer que é uma mixaria também, né? Mas é um dinheiro que você consegue pagar fácil. Você pode comprar um mais baratinho, você vai pagar aí uns 10, 15, 20 mil ienes. Você vai comprar um celular desse, você vai naquele negócio... O carioca que tava me ensinando esse negócio, eu não entendo essas paradas direito. Aquele iMobile, não sei, aquele negócio lá que você consegue só o chipzinho com o número. Pô, lá você vai pagar uma mixaria por mês, velho. Paga 3, 4 mil por mês de telefone. Enquanto dessa coisa que eu tô pagando 10 mil ien por mês de telefone sem telefonar. Eu não tô nem usando telefone nesse negócio aqui. Eu só uso mensagem e recebo ligação. Que é pra não... Parece celular pai de santo. Só recebe.
sabe? Eu tô pagando, por isso tá saindo cara essa bagaça. Mas já não faço mais isso de jeito nenhum. Agora é pegar celular assim, comprar uns mais baratos e ir lá e pegar na operadora iMobile, que e já pega só o chipzinho e já era. Eu fico pensando hoje em dia, esse negócio de celular, o negócio tá doido, né, velho? Quando eu morava lá em Shizuoka, isso vai fazer uns 20 anos atrás, eu lembro, não tinha celular. Tinha esse tijolão, mas você nem via falar de celular. Aí uma vez começou a aparecer celularzinho, mas não tinha muita antena esparramada pro Japão. Mas era facinho você comprar aquilo. É de pia o bagulho, desse tamanho, pesado pra porra. Falei, eu vou comprar um celular. Só que onde eu morava não dava linha. Só dava linha lá pro centro da cidade grande. Eu ficava com o celular em casa, só tinha número, uma telinha amarela com os númerozinhos. E falava, nossa, velho, isso aqui dá pra guardar 200 números de telefone. Olha que coisa de louco. Era botão, 200 números de telefone e acabou. Falei, caramba, como que era, né? Só faz 20 anos, velho. Depois começou a sair o mesmo celularzinho com a telinha colorida. É, aí saía com a tela colorida. Eu falei, pô, velho, celular com a tela colorida é lindo. Trocava. Depois começou a sair uns outros que era mais compridinho, assim, que era de abrir pra cá. Nossa, velho. Depois começou a sair os com câmera. Nossa, velho. Depois saiu o primeiro iPhone. O meu sobrinho comprou um, Daniel, primeiro iPhone. Parece um sabonete aí, você já viu? Eu tenho um aí em casa. Eu falei, caraca, velho, você é louco, hein, velho? Só que era ruim de mexer, né? Mas era show de bola. Depois dali o negócio deslanchou, hein? Olha onde é que nós tá agora. Esses diabos desse celular tem tudo nesse negócio, tem tudo. Diz que é vergonha lá na China. Não é que é vergonha, é meio estranho você usar dinheiro na China. Você vai comprar as coisas, usar dinheiro. Os caras nem tem dinheiro, nem tem troco, não tem nada. É só isso aqui na China. Você trabalha, o dinheiro do seu pagamento já cai aqui. Você vai pagar uma conta de luz, uma conta de água, um negócio. É tudo aqui, acabou, acabou. Nós vivemos agora só através dessa porcaria aqui. Olha que absurdo onde é que nós chegou. Pensa numa coisa de louco, velho. E o Japão já tá indo no mesmo caminho também. Porque aqui no mercado onde a gente faz compra, já tem tudo lugar. No Brasil tá assim também. Comenta aí embaixo pra mim saber. Já tem tudo lá. É o PayPal. Você chega lá no caixa, bota a câmera lá no PayPal, lê o QR Code e depois passa lá no caixa, a menina vai, pronto, pagou. Vai embora. Coisa de louco, velho. Olha só onde é que nós tá chegando. Será que vai passar além disso ainda? Ou já é o fim? Jesus Cristo já vai voltar e acabou. Eu não sei, velho. Porque esse negócio tá absurdo demais. Dá a impressão que não dá mais pra passar disso que tá. Porque já tem coisa demais. Como é que vai passar disso? Não passa não, hein? Creio eu que não passa não. Você acha que passa? Escreve aí embaixo. Tá muito, tá demais. E agora vem a internet 5G. O bagulho já é três vezes mais rápido que essa que nós tá usando. Essa já tá rápida demais. Imagina agora com 3G. Que absurdo, velho. Vai chegando rápido, rápido. Vai chegando na época do número da besta. Com essa tecnologia que nós tá. Eu acredito que chega. Não demora muito tempo, não. É nessa geração que vai acontecer o apocalipse, porque é impossível. Ninguém mais vai precisar andar com documento na mão. Ninguém mais vai precisar andar com carteira de motorista, carteira de vacinação. Ninguém mais vai precisar de nada. Número da besta. Ou na testa, ou na mão. Pronto. Vai viajar? Passa lá no aeroporto. Leu. Vai fazer compra? Passa lá. Pronto. Leu. Pagou. Vai trabalhar, pica cartão, só no pum-pum. Não é verdade? A tendência é isso. Começa com essa facilidade de celular. Agora já tem os animais de estimação que é chipada. A Dolly é chipada. A Dolly já foi feita a documentação lá que ela é chipada. Já comprei com chip. A Dolly. Se ela escapar daqui de casa, precisar encontrar ela, vou achar onde ela for. Porque ela tem um chip, dá pra procurar pelo satélite. Se alguém me roubar ela, não sei.
Se eu sumir com ela, porque aqui no Japão você não pode. Você comprou um cachorro, você tem que ter toda a responsabilidade do cachorro. Se ele sumir alguma coisa, chega uma hora que você não aparece lá na prefeitura pra dar vacinação, pra fazer o que você tem que fazer anualmente, os caras vêm atrás de você e falam, cadê seu cachorro que não apareceu mais? Ah, sumiu, ah é, então vamos ver aqui onde é que ele tá. Vai achar o cachorro, vai achar o chip dele, tá enterrado em algum lugar, pronto. Você se lascou. Sabe? Então, o bagulho tá assim, velho. E vai chegar uma época tão próxima que vai ser desse jeito com a gente também. A gente vai estar, sei lá, se é chip. Eu não sei o que vai acontecer. Mas eu sei que o que tá acontecendo hoje, agora, com esse negócio de pandemia, com esse negócio de bichinho da goiaba, que essas coisas que estão acontecendo agora, é só o começo. A tendência, com certeza, é ir ficando pior. E o que é que mais atrapalha esse povo a fazer essas coisas? O que mais atrapalha, na sua ideia? O que mais atrapalha? Tem gente que atrapalha demais o povo a fazer isso aí, os políticos a levar isso aí avante. São os cristãos, os evangélicos. Esses daí é que atrapalha mais. E na Bíblia está escrito daquele jeitinho. Quando chegar esses dias, vai ler lá para você ver. Quando chegar esses dias, tá aí embaixo o lugar para você ler. Fujam para as montanhas. E como é que é? Peça a Deus para que esses dias não caiam em dia de inverno, porque vai ser mais ruim aí. A situação vai ficar difícil. Eles vão perseguir os cristãos. Já tem isso em algum lugar do comunismo por aí, esparramado pro mundo. A tendência é ter isso no mundo inteiro. E eles estão usando agora esse bichinho da goiaba para poder já ir engajando esse negócio aí. Essa é a verdade, meu filho. Nós estamos proibidos de pensar e proibidos de falar. Só tem uma coisa para te dizer, meu filho. Você quer acreditar no que eu tô falando? Acredita, você tá, quer concordar com as coisas que eu faço, você quer concordar, você concorda, mas uma coisa eu te falo, nós tem que se preocupar, tanto eu como você, como todos nós, temos que nos preocupar com ele lá em cima. A gente tem que dar um jeito de mudar a nossa vida, velho. Não dá pra ficar do jeito que tá não, porque isso aqui vai passar. E a hora que passar, como é que você vai fazer? Não é melhor a gente arrumar um jeitinho de... Deus. Ah, Zé Ruela, mas eu não acredito nesse negócio de Deus. Não. Isso aí é... Ele diz, não, morreu, acabou. Ninguém voltou pra falar. Vai que não é. Ah, mas Deus não existe. Ninguém conseguiu provar o contrário. Ah, mas quando eu morrer eu vou pro céu. Não matei, não roubei, eu sou uma pessoa boa, não faço nada de errado. Não sei, consulte a Bíblia e veja. A gente tem que buscar mais a se aproximar das coisas de Deus. Parar com esse negócio de ficar querendo ficar rico aqui na terra, juntar as coisas aqui na terra e ficar nessa fissura, na corrida atrás de dinheiro aqui na terra e esquecer que o nosso futuro tá lá em cima. Então a gente tem que caçar, juntar tesouro lá em cima. Você tá bem com Deus? Eu não sei, cada um é dono de si. Não adianta você olhar pra mim e falar, Zé, ela, você morrer, você vai pro inferno. Não adianta você falar isso pra mim. Você não sabe do meu cérebro. Você não sabe o que eu tô pensando. Você não sabe. Deus conhece os corações. Ninguém pode julgar ninguém. De uma coisa eu tenho certeza. Tem que se apegar com Deus. E é difícil. Você tem que lutar contra a vontade da carne, que é a coisa mais difícil que tem. Lutar contra essa vontade que esse corpo nosso quer. O corpo nosso é desgramado, né? Essa carne aqui, ó, quer beber cerveja, quer fazer ruaça, quer pegar menina, quer pegar mulher dos outros, quer fazer uma desgrama. Fica com raiva. Deus, outros tem que amar o próximo, amai uns aos outros como eu vos amei. Puta, que coisa difícil, velho. Um caboclo chega
na escola lá, sei lá das quantas, você vê um cara chegar lá no seu filho na escola e dar um tapa nele sem ele ter feito nada. Você quer matar o desgramado. Mas amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Como é que você vai chegar num cara desse e falar, ô meu filho, por que você fez isso? Vem cá, vamos pra casa, vou te dar um pãozinho com mortadela, tomar um café. Você tem coragem? Não é fácil não, hein? Não é fácil não, hein? Ô, situação difícil isso aí, velho. Ninguém pode ter ódio no coração, não. Tem muita gente que fala assim, não, ontem raiva dele. Mas, ó, é ele lá e eu aqui. Pronto. Não tem nada com ele. Só que também não quero saber de conversa. Quando você chegar lá no céu, Jesus Cristo olhar pra você e falar assim, eu não tenho raiva de você, meu filho. Mas é você lá e eu aqui. Para pra pensar numa situação. Eu não sei. Pode ser que de uma hora pra outra, vocês que me acompanham nesse canal, de uma hora pra outra, vocês vão começar a ver eu totalmente mudado. Vocês vão começar a ver eu de gravata, uma Bíblia na mão, e falar, gente, meus amados irmãos, eu resolvi mudar a minha vida. Esse canal daqui pra frente vai ser pra falar das coisas de Deus. Só que meus vídeos antigos vão ficar aí, para as pessoas verem que é possível mudar. Tem muita gente que vê uma pessoa falando de Deus e fala, quem é esse cara, até onde estava roubando? Pô, meu, porque o cara tava roubando, tava bebendo, ele não merece mudar. Ninguém pode mudar mais. Tem que mudar, ué. Pô, as pessoas não devem olhar com esse olho, devem olhar assim, ó. Puxa vida, que maravilha. Esse cara, até onde? Ele bebia, fumava e batia na mulher. Hoje ele, olha que maravilha, tá dentro de uma igreja, falando das coisas de Deus. Ó, que maravilha. Ninguém faz isso, né? A pessoa quer descer a lenha. Quem é esse Zé Ruela, rapaz? É. Até onde estava bebendo aí, fumando, maconheiro, e agora vem falar de Deus. Ah, vai se lascar, ó. Não é assim que as pessoas fazem? Eu acho que não é assim que nós temos que pensar. Eu acho que você devia parar um pouquinho e pensar que as coisas de Deus têm que ser analisadas. Eu não sei nem por que eu entrei nesse assunto. Talvez seja porque Deus falou, grave um vídeo que eu... Abra a boca que eu falo por você. Não sei. Eu tô feliz com o meu celular. Eu tô feliz com a minha vida. Mas eu tô preocupado com a salvação da minha alma. E vamos pensar. Pensamentos juntos. Nós. Buscar mais a Deus. Você acredita nas coisas de Deus? Acredita na Bíblia? Primeiro você tem que acreditar no que está escrito na Bíblia. Então leia ela e vê se você está fazendo certo, se você está fazendo errado. Eu, sei lá, eu fico feliz quando eu falo das coisas de Deus. Um abraço para você. Não se esqueça, gostou? Se inscreve no canal, curte, compartilha, não se inscreve, me xinga. Faz o que você quiser. Tá tudo aí para você escrever. Eu não sei, eu tô feliz com você, eu sei você, eu sou eu. Um abraço e até o próximo vídeo, que não demora, porque agora eu tenho um celular que grava umas imagens. E a GoPro vai ajudar a fazer vários vídeos top das galáxias. Tchau, obrigado, beijinho.